Krizim a myslím, to jsem zachytal. No, dím nada. A malo mě spíšem, chtěl jsem vám všetný, to je ale mu být vám, na tím, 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 e depois os outros também ali na rua. Que se tiver gente mais que esta vez, se é boa, para a casa nenhuma. Tem que saber. Vamos lá para o prato, está no marido. Isso, então experimenta tu. Depois algumas boas.